Visão. Boa, Aí! galera, muito bom Bom dia! dia! Bom dia! E aí, Bom Mariota? dia para o Brasil, Como boa tarde para Portugal! é que tá? Uhul! E aí, pessoal? Bora que vamos! Tá frio, tá calor, como é que tá esse tempo aí? Aqui em Tá que Portugal chove! não tá chovendo, tá muito calor, tá ótimo aqui. Eu não sei onde é que tá o Mário, mas ele não tá em Portugal, não. Olha, aqui o tempo tá bom também, hein? Solzinho, tempo bom para dar um treininho. Maravilha. Olha você para mim. E aí, Mário, tá bonito com Aqui, essa bandana aí, hein, Mário? ó, cuidado aí, Vai aquecer. não pega forte no velho, senão acaba comigo, hein? Fala, Raquelzinha. Nossa, eu tô com frio aqui, mas assim, tá sol, só que muito frio, sabe? Quando só o céu tá bonito, mas tá frio. Mas bora esquentar, então. É A isso. sorte é que você está à disposição, né? Fica tranquila que o treino foi elaborado por mim, por Bernardo e pelo Mário. O treino está show de bola, um treino integrado, preparado para vocês. Mário vai chorar lá de Portugal, Mário e Carol vão chorar, não é, Mário? Não, vai, vamos pegar forte, como dizem vocês, vamos pegar forte. Boa! Ó, a galera que está em casa aí, ó, tudo que a gente vai fazer aqui dá para vocês fazerem também, tá? Tudo que a gente for mostrar aqui, a gente vai mostrar os exercícios adaptados, a gente aqui do Brasil, a galera lá de Portugal também. Ou seja, dá para todo mundo fazer. Vamos começar? Galera, só Perfeito, antes de bonito. a ideia é a Vamos, gente meninas, conseguir vamos. saúde para todo mundo. Então, Mário, a gente puxa aqui e no segundo bloco mete bronca você, beleza? Vamos que vamos, Então vamos lá, galera. Olha vamos só. que vamos. Vamos dar uma alongadinha. Vamos dar uma soltada primeiro, Mário, Carol, Raquel, vamos soltar primeiro. Então, ó, roda o braço para frente, 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Bora, 8, Portugal! 9, Vamos 10. Para trás. 1, 2, lá! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abraçando, trocando, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Bora, mexe bem, 9, 10. cara, mexe bem, Boa. rapaz. Mário, pega essa daí, Mário. Vamos. Mãozinha na cintura. Mão na cintura. Quero ver se Bota o gingado quadril, ó. português aí, hein? Bota o quadril pro lado. Bota pro outro. Quero ver se gingado português aí, hein? Boa, Não, não, Mário. tá fácil. 3. Boa, Três. Carol. É mole, hein? 4. Já dá 5. pra pegar, já Ajuda o tá lado. valendo. Já dá pra pegar. 6. Ó, mãozinha na cintura e ó, roda o quadril. 1, 2, 3, É pra estalar 4, mesmo, pra estalar 5, mesmo. 6, Vamos, 7, Carol! 8, 9, Yeah? 10. Sim. Trocou o lado, ó. 1, 2, Bora, 3, bora, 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 bora. Gira aí, 4, gira aí, gira aí. 5, 6, 7, Nossa, 8, tá estralando tudo. 9, Estralou 10. tudo. Olha só, 10 polichinelos, vamos. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se dormir até agora. 1, 2, Vamos, galera, vamos aquecer, 5, aquecer, vai. 6, 7, 8, 9, Bora, Carol! 10. Bom, vamos lá. Já preparamos o corpo. Partiu para o nosso aquecimento? Galera, nosso aquecimento, a gente vai fazer 40 segundos ativos de movimento e vamos descansar 20 segundos. Se você aí de casa não consegue fazer 40 segundos de movimento, faça 30 e descanse 30. Se ainda assim não conseguir, faça 20 e descanse 40 segundos. Os dois exercícios o nosso professor Danilo vai mostrar para vocês. Galera, seguinte, Mário, Carol e Raquel, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um aquecimento de 6 minutos com dois movimentos, beleza? O primeiro movimento é um salto com dois tapas no quadril. Vai, Bê. Dá dois tapinhas. Isso. Então faz o salto com dois tapinhas, tranquilo? Todo mundo conseguiu visualizar? Ó, salta e dois Sim. tapas. Quem não conseguir fazer, a galera de casa que está acompanhando a gente, pode fazer o mais simples. Salta e bate um pezinho, uma mão só. Mais suave, entendeu? Faz um movimento mais suave. Ah, dois tapinhas. Nós cinco vamos fazer os dois tapinhos. E o nosso segundo movimento, a gente vai fazer um movimento chamado sprawl. Vai ver. E na subida, um jumping jack, que é um polichinelo.
faz um sprawl, sobe um polichinelo. A galera de casa que não conseguir fazer, pode fazer o movimento escalonado. Então vai descer uma perninha, a outra, sobe uma perninha e depois o polichinelo. Então tem duas formas de fazer. A maneira mais difícil e uma maneira mais fácil. Tranquilo, galera? Pegaram? Vamos que vamos. Sim. Vamos nós? Beleza. Vamos soltar o cronômetro aqui. Nós vamos fazer 40 segundos ativos. Vocês cada fazem quanto vocês conseguirem. Respeitem o limite do corpo de vocês. Galera, vou soltar o tempo. Bom treino para todo mundo e vamos que vamos. Vamos nós, galera. Em 3, 2, 1. Valendo! Vamos, vamos. Vamos lá. Vamos aquecer. Vamos soltar bem. Vamos que vamos. Vamos para hoje. Vamos jogar essa frequência cardíaca lá em cima. Vamos lá. Bora, Carol. Bora, não, Mário. Bora, não, direto, Mário. Boa, Carol. Excelente, Carol. Mantém. Em 5, 4, 3, 2, 1. Respira. 20 segundos de descanso. Vamos pro segundo movimento. Vamos pro sprawl com o polichinelo. Beleza, galera? Bora, rapidinho. Tá de olho, né? 5, 4, 3, 2, valendo. Bora, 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 Raquel. Um pronto pro chinelo, boa! Sprawl. Boa, Carol! Oh. Bora, Maru! Vai! Vamos, vamos, vamos! Vamos, bora, Maru! Respiração, galera! Inspira no sprawl, solta o ar em cima! Vamos, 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 vamos! 10 segundos. Vamos. Mantém. 3, 2, parou. Respira. Vamos voltar naquele primeiro movimento. Agora repete de novo, hein? A gente repete de novo. Valeu, Arão. Bora. Vamos que vamos. Em 5. Menina, tá tudo bem? 4, 3, tudo ótimo. 2, aquecida. Valendo, vamos. Vai! Bora, Carol! Vamos nós, vamos nós! Bora, Carol! Bora, Carol! Vamos, Carol! Toma o tempo! Vamos, pessoal! Beleza hoje, hein, Raquel? Oi? Bora, Raquel! Vamos lá! A beleza hoje que eu tô Respira, galera. 10 segundos. Vamos, menino. Em 5, 4, 3, 2, vamos. Vai, sprawl. Polichinelo. Vai, sprawl. Bora, Carol. Vamos, Carol. Aí, por fim. Vamos lá. Vamos, vamos, vamos. Mantém. Bora, galera. Amanhã é beleza. Mas sem pressa. Faça o movimento. Sem pressa. 10 segundos. Vamos. Sem pressa, galera. Estamos marcando. 3, 2, parou. Respira. Bora. Mais uma de cada pra gente fechar o aquecimento, tá? Mais uma de cada. Já pode. Minha cachorra deitou no meu tapete e tá fazendo no chão, só pra não tirar ela. Boa, isso aqui. 3, 2, 1, vambora, vai. Bora. Bora, galera, vambora, vamos junto. Vamos junto, vamos. Mantém, mantém, mantém. Sai do chão.
Bora, pessoal, a música! Boa! Pega do capim! Vamos sair do chão! Vamos sair do chão! Bora, Raquelzinho, vambora! 3, 2, bora, vamos, aí, respira! Último agora, galera. Os próximos jumping jack, hein, pra gente fechar o aquecimento. Vamos! 10 segundos pra gente voltar. 5, bora nós, 4, hein? 3, 2, vambora, vai! Sprawl, polichinelo. Um sprawl, polichinelo. Vamos! Vamos, galera, vamos junto! Excelente! Muito bom! 15 segundos, vamos pisando! Vamos! Vamos! 10 segundos pro fim, vamos! Bora, Raquelzinha, bora! 3, 2, parou! Boa, galera, estamos aquecidos, hein? Galera, respira, mais bebe uma água, aquecemos bem, já estamos suando, bebe uma água e agora, Mário, a bola tá contigo aí, Portuga. Deixa o cara respirar. Respira, galera. Como é que tá aí, Raquelzinha? Como é que tá aí, Carol? Tá aquecido. Tá bom, tá aquecido. Tá quentinho. Tá bem quente. Já. Então, vamos conjugar dois exercícios. Super simples. Tá. Primeiro exercício. Vamos trabalhar 8 vezes à direita, 8 vezes à esquerda. Vê primeiro o primeiro exercício. Perna como se estivéssemos na passada. Toca. Toca, vai atrás, saltou. Toca. Boa. Toca, vai atrás, saltou. Importante, trabalho com franquia. Perna da frente, 90 graus. Importante, trabalhamos 8 do lado direito, 8 do lado esquerdo. Segundo exercício, super simples e vai dar para respirar um pouquinho. Vê com atenção. Vamos pegar esta posição, um single, dois singles, um duplo, ok? Igual, single, beleza. Single, duplo. Vamos fazer 15 vezes, contamos, single, single, duplo, uma vez, single, single, duplo, duas vezes, até 15. Beleza. Pode ser? Fechou. Bora! Bora nós! Ô Mário! Começa comigo! Quero ver esse glúteo no limite! Vamos que vamos! Ô Mário! Se me permite fazer só uma adaptação para quem não aguentar ficar na isometria o tempo inteiro? A gente pode vir. Adapta! Com tronco, depois pular. Pode ser? Quem não conseguir, perfeito. Em vez de ficar na isometria. Pode levar o tronco. Pode ser? Perfeito. Ah. Falha minha. Só que o grupo está pegando forte. Ele tem que ir lá em cima. Tá louco. Vamos lá. Falha nenhuma. Vamos lá. Aqui a gente está junto. Bora, Marão. Bora, Carol. Bora, Raquel. Vamos lá. Bora. 3, 2, começa. Vai. Boa. Vamos. Terceira. Quarta. Bora, meninas. Vamos. Quinta. Vamos que vamos. Pega na frente. Saltou. Última. Última. Isso. Toca de perna, menina. Vamos, galera. Vamos nós. Mudou. Isometria. Vamos que vamos, em 3, 2, 1, pega comigo. Frente,
Trás. Jump. Toca. Up. Toca. Up. Boa, Raquel. Jump. Boa, vamos na terceira. Jump. Vamos, galera. Vamos, galera. Vamos junto. Bora. Quem não conseguir, faz adaptado, hein? Bora. Duas mais. Eita. Eu tinha começado antes. E a última. Boa, garoto. Perfeito, menina. Segundo exercício. Vamos comigo. Deitou. Mão ao lado do corpo. Single, single, double. Ok? Em 4, 3, 2, vamos que vamos. Single, double. Bora, menina. Aí, galera. Próximo. Vamos na terceira. Terceira. Bora, vamos pegar a quarta. Single. Respiração, single, galera. Um duplo. Olha a posição. Olha a posição. E puxou. Vai. Single. Duplo. Faltam cinco. Vamos. Bora. Vamos. Single. Bora, galera. Vamos junto. Duplo. Faltam dois. Single. Single. Bota no duplo. Falta um. Single. E duplo! 15 segundos, boa, galera! Aí. Boa, Mário! Meninas, tá fácil o abdominal, não tá? Tá fácil? Fácil. Tá ótimo! Tá ótimo! Meninos, 5 segundos! Segunda série, ok? Estamos com você! Posição base! E vai começar em 3, 2, 1, comigo. Pega na frente, trás, pega na frente, jump. Pega na frente, trás, jump. Bora, vamos na terceira. Go. E jump, bora. Faltam 4. Aí. 3. Vamos que vamos. 2. A última. Vamos. Aí! Perfeito! Essa queimou, hein? Troca de perna! Vamos, vamos! Ah, essa queimou, hein? Essa queimou! Vem nós! Está queimando! Prepara! Vamos na segunda! Isometria! Vamos pegar! Pega! Vai! Pega! Vai! Voltou! Uma! Vamos para a segunda! Saltou! Pega. Terceira, feita. Pega. Saltou. Bora, meninas. Frente. Trás. Saltou. Bora, isometria. Atrás. Salta. Uma mais. Frente. Trás. E saltou. Boa, menina. Excelente. Muito bom. Vambora. Raquel, tudo em cima? Tudo em cima. Carol, você? Tudo ótimo. Estamos ficando. Isso. Bora, Galáctica. Deita. Bora no single. Em 4, 3, 2, bora comigo. Single. Single. Double. Fácil. Tríceps abdominal. Single. Vamos! Perfeito, galera! Vamos que vamos! Single! Single! Bota no duplo! Aí, Carol! Single! Single! Bota no duplo! Perfeito! Faltam 6! Bora! Vamos, menino! E trilha essa comida lá! Faltam 4! Single! Single! Abdominal, perfeito, vamos, single. Bora no duplo, ninguém fica atrás,
Single! Bora, Raquel! Bora, Raquel! Single! E bota no duplo, falta um! Single! Single! Bota no duplo! E fechou! A segunda série! Boa, Mari! Dá uma respirada! Boa! Dá uma respirada! Bebeu uma água! Vamos que vamos, menina! Já tá, já dá pra suar! Eu já tô falando. Excelente! Muito bom, show de bola! Ô, Carol, tem dorzinha no glúteo? Sim! Tem dorzinha dói no muito. Glúteo? Dói muito! Dói! Poxa, você tem que dói, eu tô... treinador pra não pegar tão pesado! É, né? Bora, menino! Ai, pô! Terceira série! Vamos nós! Vamos junto! Vamos embora! Ok? Posição de alegria! Vamos que vamos, galera! Em 3, 2, 1! Pega a frente! Pega a frente! Faltou! Pega a frente! Frente! Saltou! Pega a frente! Frente! Volta a saltar! Estamos no meio! Frente! Saltou! Falta um 3! Frente! Frente! Saltou! Vamos, vamos, vamos! Frente, vamos. Soltou, última! Frente, isometria! Frente e soltou! Boa. Perfeito! Boa, Mário! Galera, vamos na segunda! Segunda é importante, ok? Bora, muda a perna! 90 graus! Vamos que vamos! Em 3, 2, 1, vamos! Toca! Toca! Saltou! Toca! Toca! Saltou! Faltou 6! Isso! Saltou! Então fica pra trás! Bora! Saltou! Quero mais 4! E aí! Quero mais 3! Aí! 2! Bora, menino! Aí! A última! Bem, e falta! Boa! Oi! 15 segundos, vamos no último abdominal. Tá comigo, toda a gente? Carol? Sim, estamos juntos. Bora, tô aqui. Vamos que vamos. Prepara. Pra acabar, hein, galera? Pra acabar, a gente coloca outro exercício aí. Vambora. Sai dele. 3, 2, um, single, single, vai pro duplo, perfeito. Boa, Mário. Single. Ótimo. Single, aí galera, duplo, vamos Danilo do Bernardo, as garotas estão ganhando. Vamos, vamos, bora, tamo junto, tamo junto. Single, single, e fecha no duplo, faltam 4, single, bora, single. Fecha no duplo. Faltam 3. Bora, menino. Aí. Aí. Um duplo. Perfeito. Faltam 2. Single. Single. Eita. Tá no duplo. A última. Single. Bora, bora. Single. Dá o duplo. Perfeito. Aê. Boa, bebo uma água. Boa. Danilo Bernardo, vou passar a bola para vocês. Bota o seguinte, Nai. Vamos, vamos galera. Nós, vamos nós. Vamos embora. Nosso segundo bloco, hein? Enquanto a galera descansa, eu e o B aqui, a gente vai explicando os próximos, as próximas duplas de exercício. Então, para a gente descansar um pouquinho a perna, a gente vai fazer um movimento de membro superior integrado com o movimento de abdômen, tá? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai começar a fazer um puxão, né, uma flexão de braço, só que tocando a pontinha do pé. Então o B vai demonstrar aqui. Ele vai fazer. Primeiro a gente vai mostrar o difícil, depois a gente mostra o adaptado. Faz uma flexão e o braço esquerdo pega o pé direito. E assim ele vai alternando. Flexão, encosta o peito no chão e vai para o pé oposto. Mão esquerda no pé direito e assim sucessivamente. Quem não conseguir fazer,
pode botar o joelhinho no chão, ó, joelhinho no chão, faz a flexão, vai ver, e roda. Ou faz a flexão e roda. Então dá para todo mundo fazer, a maneira mais difícil é a maneira moderada para fácil, tranquilo? Perfeito. Carol, Mário, Raquel, tranquilo primeiro? Sim. Vamos. Movimento. Show, segundo movimento. Ele vai deitar numa posição que a gente chama de decúbito lateral. Então ele deita de lado. A gente vai mostrar três maneiras. A maneira mais difícil, a mão atrás da cabeça e ele vai pegar a ponta do pé. Vai ver. Ó, é uma flexão lateral de tronco. Ó. Perfeito. Quem não conseguir fazer, bota a mãozinha atrás da cabeça e puxa os dois. Isso. Tranquilo? Com o pé apoiado. Beleza? Beleza. Perfeito. Tranquilo. Quem quiser também, pode puxar os dois joelhos na direção do peito. Ó. Então, temos a maneira difícil, fácil e moderado. Temos três opções. Tranquilo? Maravilha. Quantas então, cada? O que a gente vai fazer? O primeiro movimento, a gente vai fazer total de 12. Toca o peito, vai no pé 1. Toca o peito, vai no pé 2. E aqui no abdômen, 15 cada lado. Tranquilo? Vamos. Quadrado, não entendi. O primeiro são 12, o segundo 15, 15. Tá. Mas olha, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, até 12. Não é 1, 1. Beleza? Contagem direta. Tá bom. Carol, dúvida, Carol. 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 Quê? Entendi tudo? Sim, entendi, entendi. Então, vamos começar com o peito no chão, tá? Todo mundo deitado. Deitado com o peito no chão. Ainda fala, Carol. O movimento de vocês, hein? Falo. Em 3, 2, 1. Valendo. 1. Flexão. 2. Flexão. Boa, Raquel. 3. Flexão. Boa, Raquel. 4. Bora, flexão. 5. Excelente. 6. Boa, Carol. Boa, Marão. 7. Um movimento. Oi. Capricha na técnica. 10. Foca no exercício. 11. Respiração. 12. Abdômen. Deitou de lado. Braço atrás. Bora, da cabeça. Outro braço estendido. Em 3, 2, 1. Vai. 1. 2. Solta o ar em cima, hein? Inspira. Inspira. Capricha no abdominal. 7. Oi, sobe as duas pernas. 10. Boa, Raquel. 11. 12. Excelente. 14. 15. Troca o lado. Excelente. Vamos, menino. Vamos. 3. 2. 1. Valendo. 1. 2. 3. Vamos, junto com a gente. Junto com a gente. Junto com a gente. 7. Aí, aí. 8. Solta o lado em cima. 10. Boa, Mário. Boa, Carol. 12. 13. 14. 15. Caralho. Bora, Carol. Calma, Raquelzinha. Bebe uma água. Raquel é muito sagrado. Poxa, é sinistra, né, filho? Você é musa fit brasileira, irmão. Respeita. Carol, podemos? Bora, Carol. Podemos. Vamos nós. Em 3... Bora, Marão. 2, 1. Valendo. 1. 2. 3. 4. Vamos. Peito no chão, peito no chão. 6. 7. Pega o pé. 8. 9. 10. 11. Mais uma. Boa. Abdômen. Boa, boa, menina. Vamos, menina. Bora. 3, 2, ou vai. 1, 2, pega o pé. 4, 5, solta o ar em cima. 6, respiração. Capricha na posição. 4, 10, boa, Mário. 11, 12. Aí, bora, Danilo. 15. Trocou lá, galera. Boa, Raquelzinha. Vamos lá. Aí, Carol,
Um. Vamos, Carol, junto com a gente. Vamos. Um. Dois. Bora. Três. Quatro. Seis. Solta o ar em cima. Só deixa as duas pernas. Nove. Dez. Vamos. 11. 12. 13. 14. 15. Vamos lá. Respira. Aí. Bebe uma água, quem quiser aí, ó. Respira, bebe um golinho de água e vamos para a terceira e última. Dá uma respirada. Mário, tá cansado? Nada. Então vambora, partiu. Amanhã é domingo. Day off. Carol, faz um favorzinho pra gente ver o movimento melhor. Afasta só um pouquinho da câmera, só pra te ver seu movimento um pouco melhor. Pode ser? Ah, eu fico mais afastada, né, tá? Só pra gente conseguir te ver um pouquinho melhor aqui. Em três. Ah, aqui, aqui, três, aqui. Um. Tô de olho. Um. Dois. Aí, agora dá pra te ver perfeitamente. Tá corretinho, três. Carol. Excelente. Quatro. Quem não conseguir, faz uma adaptada, hein? Sete. Vamos que vamos. Oito. Nove. Bora, Raquel. Vambora, Carol. Dez. É isso, galera. Vamos, Doze. Boa. Abdômen agora. Prepara. Vamos nós? Dá uma olhadinha. Bora. Bora, Raquel. Tô de olho, hein, Carol. Tô de olho, hein. Um. Vai. Tá bom. Um, dois. Boa, Raquel. Três. Boa. Quatro. Respiração, galera. Respiração. Boa. Só para em cima. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Boa, Mário. Treze. Bora. 14. 15. Troca o lado. E prepara. Em vamos, três, Carolzinha. Dois. Vai. Um. Dois, três, vamos galera, vamos junto, vamos junto, vamos junto, vamos junto, vamos embora, seis, sete, oito, nove, vamos junto, dez, tá acabando, cinco, quatro, três, dois, um, respira, galera, respira, bebe uma água, Mário, passo a bola pra você agora, parceiro. Passa a bola, irmão. Próximo, enquanto vocês respiram e bebem uma água, primeiro exercício, quem tiver peso pode utilizar peso, quem não tiver pode utilizar uma mochila ou pode utilizar duas garrafas de água, super simples. Boa. Ok? Boa. Vê o movimento, duas garrafas de água, vai partir da posição, as garrafas aqui. Vai agachar, agacha três vezes e solta um press de ombro. Volta novamente, altura do ombro. Um, dois e três. Solta o ombro. Ok? Se tiver alguma patologia associada ao ombro ou tiver dificuldade de iniciar este processo, baixar o movimento do braço. Pode ser? Aqui. Beleza. Baixa. Eita. Aqui. Boa, Mário. Um, dois, três. Estica. Perfeito? Boa. Excelente. Segura. Show de bola. Segura o primeiro exercício. Segundo exercício. Vai para uma posição de prancha. E sobe com uma mão. Sobe com a outra. Desce com a mesma. Desce com a outra. Vou exemplificar. Apoio do cotovelo. Sobe direita, desce direita. Pega 10 do lado. Boa. Direito, 10. Boa. Do lado esquerdo. Se tiver. Boa. Dificuldade, diminui a complexidade. Bota um joelho. Bota joelho no chão. Prancha, não quero o rabo aqui, quero numa prancha. Olhe na mão, apoio do cotovelo, sobe, sobe, desce, desce. Diminui a amplitude, diminui a complexidade e a intensidade. Pode ser? Beleza. Pode ser. Certinha? Vamos. Boa, comigo. Excelente. Vamos lá. 10, não é? Vocês entenderam?
Vocês entenderam, meninos? Entendeu? Show de bola, completamente. Nota 10. Estamos na tira. Raquel, você já é de casa, sabe tudo. Raquel, tá leve isso aí pra você, hein? Tudo primeiro. Importante. Quem que é, Bernardo? Eu podia ter pego seu querendão, né, Raquel? Tá leve pra você isso aí, hein? Certo, e aí? 10 quilos. Nossa, Carol, você tem halteres ou não? Aí, ó. Não, eu vou pegar duas garrafas, sim. Ah, poxa, você me vai deixar na mão? Mas eu não tenho. Ah, pronto. Então tá com a garrafa. Bora. Tá bom. Carol, excelente. Raquel, se ficar pesado, na próxima você diminui. Tá bom, combinado. Vamos que vamos. Bota aqui, galera. Bora, em 4, 3, 2, vem comigo. 1, 2, 3, solta o braço. Vamos que vamos. 1, 2, 3, solta o braço. Importante, galera, 90 graus. 3, solta o braço. A força está no calcanhar. 3, solta o braço. Bora comigo, vamos, meninos. 1, 2, 3, solta o braço. Vamos que vamos. Uma, duas, três. Prece. Bora, faltam quatro. Uma, duas, três. Solta o braço. Faltam três, meninos. Uma, duas, três. Lá em cima. Três insistências. Uma, duas, três. Solta o braço. Mais uma. Um, dois, três. Solta o braço. Perfeito. Boa, maior. E vamos no segundo exercício. Bora, meninas. Raquel, Carol, bora comigo. Bora. Apoia numa prancha, a verdadeira, e vai comigo. Vou contar, me acompanha. 3, 2, 1, subiu, mão direita. Uma, sobe, desce, desce. Bora. Um, duas. Aí, 3, 4, não mexe muito a lombar, 5, vamos, 6, bora, 7, bora, 8, faltam 2, 9, última, galera, e 10, apoia um pouquinho o joelho, vai fazer a transição para a mão direita, para a mão esquerda, desculpa, apoia, vai comigo. Começa a contar em 3, 2, 1. Subiu a mão esquerda. Uma. E desce. Duas. E desce. Três. E desce. Quatro. Vamos. Cinco. Não fica para trás. Seis. Bora. Sete. Vamos. Oito. Bora. Nove. Vamos. Última. E 10. Perfeito! A primeira já tá. Dá uma respirada e ouve com atenção. Ouve com atenção. Importante é manter a prancha. Não quero rabo aqui. Quero aqui na prancha. É preferível baixar a intensidade, diminuindo a complexidade, apoiando o joelho e fazer perfeito. Ok? Ok. Olá, vem comigo. Segunda série. Pega na garrafa. Quatro apoios. Dois apoios, desculpa. Bota a garrafa no ombrinho. Peito aberto. Vamos comigo. E desce. Em 3, 2, 1. Volta. 3, 2, 1. Voltou. Em 3, 2, 1, volta, vamos, bora Raquel, bora Carol, anda galáctica, deixa, sobe, 3, 2, 1, sobe, vamos, 3, 2, 1, sobe, faltam 4, 3, 2, 1, subiu, 3, bora lá, 1, 2, 3, subiu, mais 2, 1, 2, 3, lá em cima, a última, qualidade do movimento, e sobe,
Por quanto? Excelente. Essas são as minhas meninas, bora. Segundo exercício. Vamos pegar na prancha. Apoia o cotovelo. Prepara. 3, 2, 1. E mão direita. Sobe, sobe. Desce, desce. Sobe, sobe. Desce, desce. Fixa a lombar. Não sobe a âncora. Sobe, sobe. Desce, desce. Sobe, sobe. Desce, desce. Bora lá, mais 4. Desce, desce. São 3. Desce, desce. 2. Desce, desce. A última. Isso. Desce e desce. Apoio no cotovelo. Bora fazer a transição. Boa, maior. Excelente. Bora, menino. Apoia 4. Apoia os joelhos. Cotovelo apoiado. Estica agora a pernoca. Vamos comigo. Mão esquerda. 3, 2, 1. Subiu. Sobe. Sobe. Desce. Sobe. Exatamente. Vai lá, menino. Sobe. Desce. Desce. Aperta esse terminal. Desce. Desce. Sobe. Sobe. Desce. Desce mais 3. Subiu. Subiu. Desce. Desce. Sobe. Sobe. Desce. Última, sobe, sobe, desce e desce. Pega lá. Bora, galera. Bora, bora. Vamos, Mario, vamos para o último, para o último. Vamos que vamos, vamos embora, Mario. Aí, bora, respira, bora, um pouquinho. Bora, respira um pouquinho. Bora, respira, Mario, um pouquinho. Bora, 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 bora. Vamos na terceira. Pegou novamente a garota. Bota ela no ombro. Ficou bom esse peso aí, hein, Raquel? Ficou. Ficou bom. Bora, meninas. Comigo. Galáctica. Bora, Raquel. 3, 2, 1. Comigo. 1, 2, 3. Solta em cima. Abre o peito da posição. Olha em frente. Cima. 3, 2, 1. Em cima. 3, 2, 1. Em cima. Vamos, vamos. 3, 2, 1. Em cima. Bora. 3, 2, 1. Em cima. Faltam 6. 1, 2, 3. Em cima. O foco é no calcanhar. 2, 1. Em cima. Bora comigo. 3, 2, 1. Em cima. A última. 3, 2, 1. E solta lá em cima. Aí! Vamos pegar o último! O último! Vamos! Vamos embora! Bora, bora, galera! Vamos, menina! Bora, na prancha! Tô aqui pra ficar de olho no movimento de vocês aí, hein? Bora, você que chegou aqui pra fazer o movimento! Mete bronca, Mara! Só pra conseguir ver aí, Carol! Se afastar um pouquinho, só pra conseguir ver o movimento! Isso! Aqui? Aí, aí tá perfeito. Tá bom, Carol. Bora, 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 garoto. Aperta abdominal, glúteo contraído. Vai subir mão direita em 3, 2, 1, subiu. Sobe, sobe, desce, desce. Bora lá. Desce. Em cima. Vamos. Aí, tudo bravinho. Bora, garoto. Vamos. Subiu. Faltam 3. Faltam 2. Bora, Carol. Vamos, Raquel. A última. Ah! E trocou. Ai, esse é o pior pra mim. Vamos. Vai. Vai. Vai acabar, galera. O pior não. Subiu o esquerdo. Vamos lá. Bora em 3, 2, 1. Subiu. Esquerda. Sobe. Desce, desce. Bora. Sobe. Sobe. Desce, desce. Vamos! Aí, aí, com força, galera! Bora! Falei, treinar força! Vamos, Galáctica! Faltam 4! Faltam 3! Faltam 2! Bora na última! Perfeito! Boa. Muito bom! Boa. Muito bom!
Esse é o maior. Respira. De todos. Respira, pega o ar. E vou passar a bola no Danilo. Fala, irmão. Mário, surpresinha agora pra galera que nunca treinou com a gente. É o seguinte. A gente aqui do Brasil, a gente costuma fazer um desafio. Toda vez que a gente acaba os treinos. E o desafio é o seguinte. Vão ser 2 minutos de um movimento que a gente vai mostrar aqui pra vocês. A gente vai soltar o cronômetro. O cronômetro vai rodar 2 minutos. Porém, se você cansar antes do cronômetro completar os 2 minutos, você para, respira e volta a fazer o movimento. Beleza? Então, cansei no segundo 10, não tem problema. Para, respira. E quando você se sentir apto, volta a fazer o movimento. Vamos nós? Carol, pra entendeu? Mário, entendeu? Raquelzinho já conhece. Já conheço. Carol, a gente não vai... Então, é 2 minutos fazendo... Tá, é 2 minutos fazendo o movimento que vocês estão fazendo, certo? Isso, exatamente. Mas como o B falou, cansou, para, respira e depois... Tá, e depois recomeça, tá. Ótimo, excelente. Aham, entendi. Carol, a gente não vai parar, hein? Tava frio. Não, a gente não pode parar, não. Mário, é o seguinte... Mas a minha galáctica... A gente vai fazer um burpee e um agachamento progressivo até 2 minutos, beleza? Então, pode fazer? Não, calma, deixa eu explicar primeiro. Calma, calma. Ah, entendi. O que a gente vai fazer? Vai fazer um burpee. Quando estabilizar, já agacha. Não precisa fazer um salto. Depois, são 2 burpees. 2 agachamentos. 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, até estourar os 2 minutos, beleza? Poxa, Danilo, tá brincando, né? Não entendi. Vai matar o velho. O palpite meu, assim, sem conhecer ninguém que tá aqui na live, Raquel vai fazer 10 minutos e não vai parar. Mário, quem dera, né? Mário, cuidado com essa baixinha portuguesa que ela tem vida. Vamos, Carol! Mário, presta atenção. Vamos! A galera que não conseguir fazer o burpee, pode fazer o burpee escalonando, ó. Perna direita, esquerda. Sobe aqui, ó. Direita, esquerda e faz o agachamento. Beleza? Em vez de se jogar, vai fazer a passada. Tranquilo? Tá. Então, eu vou começar aqui de olho no movimento de vocês, hein? Bernardo, não fica só no olho e faz. Primeiro eu vou ver o movimento de vocês, depois eu começo, sem problema não. Pode deixar. Mário, vamos ver quem faz mais, hein, Mário? Vamos ver quem faz mais. Prepara. Aí, tô aceitando. Vamos que vamos. Em 3, 2, 1, valendo! Bora. Dois agachamentos. Galera, não é o sprawl, não, é o burpee. Carol, é o burpee. Você tá fazendo o sprawl. Ah, entendi assim, né? Isso, três, é o burpee. Três agachamentos. Corpo inteiro no chão. Tá, entendi. Quatro agora. Dois. Três. Quatro agachamentos. Um, dois, três, quatro. Pro cinco agora. Um, dois. Tá acompanhando, Mário? Três. Tô concentrado. Quatro. Bora, galera. Vamos, Carol. Cinco agachamentos. Um, dois, três, quatro, cinco. No seis agora. Ei, bora! Dois. Três. Vamos, quatro. Vamos! Cinco. Seis agachamentos. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. No sete agora. Bora! Aí! Dois. Vai, tá acabando. Seis. Vamos.
E o Vitor fica pra trás. 5. 6. Vamos! 7 agachamentos. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Aê! Aê! Estourou os 2 minutos. Acabou. Bom, galera! Bebe água, galera! Galera, hidratem-se! Bebam água, é muito importante a hidratação durante o treino. Como estamos aí, galera de Portugal? Maravilha! Tô morta, mas tá bom. Mário, Carol, Raquel, foi um prazer. Um prazer também para toda a galera que está por trás assistindo, fazendo com que isso aconteça. Obrigado, Leandrão. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Thiago. Thiago. Obrigado, Abijô, Júlio. Todo mundo que está envolvido aí. Muito obrigado. Foi um prazer. E, e já deu certo. E que venha outras. Irmão, é isso aí. Faço minhas as vossas palavras. Faço minhas as vossas palavras. Obrigado a toda a equipa. Carol, está no coração. Você é a minha galáctica. Raquel, grande surpresa. Você malha forte. Galera, vocês dois, Bernardo e Danilo, esta é a primeira de muitas. Meninas, é obrigada. Boa! Obrigada! Beijo! É um prazer! Obrigada, adorei! Prazer! Muito obrigado! Beijo grande, obrigada! Tá ouvindo a gente, Marcelo? Thank you.